Dynamics, trazendo para apresentação esse amplificador da Cyclotron CPA400. Eu acho que ele é da década de 80. E o interessante é que ele tem dois transformadores, amigos, que deve ser um para cada canal, que proporcionam um resultado muito satisfatório em termos de qualidade de áudio. Pelo menos eu percebi isso nos testes que eu fiz, amigos. E é um amplificador de classe AB, que tem 100 watts de potência RMS por canal, ok, amigos? Eu vou estar utilizando ele junto com um pré-amplificador da Nashville, que é o modelo NP1900, e esse equalizador Sansui, modelo SE3100, tá? E aqui eu coloquei mais dois aparelhos, amigos, que eles não estão ligados nesse set, mas para informar que eles estão disponíveis, tá? Que é esse tape deck Pioneer CTW203 e esse CD player carrossel, não é carrossel, é de cartucho, de 6 CDs da Pioneer, PDM702, que tem o controle remoto, tá? Eu queria comentar com vocês, amigos, um tema interessante pra gente abordar aqui no canal, que quando eu fiz montei esse set, inicialmente eu coloquei essa potência junto com um par de caixas Master 120, tá? Que tem 150 watts RMS por canal, e achei que o som não ficou assim tão completo, né? E aí eu achei fazer a experiência de experimentar nas caixas Projeto Siari, que elas têm 50 watts RMS cada uma, ou seja, praticamente a metade desse amplificador, e a qualidade sonora eu achei que ficou bem mais satisfatória, o som ficou bem mais cheio, bem mais encorpado. Então, amigos, o que, que eu queria estar comentando com vocês, que eu cheguei à conclusão, aí eu vou pedir a opinião de vocês também, amigos, temos muitos amigos aí que entendem muito mais de som do que eu, com certeza aí, tem muito mais experiência, que o ideal seria sempre usar, não sei se vai criar alguma polêmica, usar o amplificador com uma potência maior que as caixas, né? Desde que também usado com inteligência, né? Porque eu cheguei à conclusão que um bom par de caixas de alta sensibilidade, de qualidade, você ligando um ótimo amplificador ou um receiver, ou no caso aqui uma potência com pré, o resultado ele fica muito mais satisfatório do que você ligar uma caixa com mais potência que o amplificador, que fica parecendo que o rendimento da caixa fica muito aquém e o resultado final em termos de preenchimento e qualidade do som em relação ao ambiente, comparando-se com a caixa de menor potência de qualidade, sendo uma caixa de qualidade, o resultado fica aquém, amigos. Então eu gostaria que vocês comentassem a experiência de vocês e o que vocês acham dessa tese que sempre usar um amplificador de maior potência que as caixas, o resultado seria melhor, tá? Tô colocando na condicional, porque eu gostaria de ouvir a opinião de vocês, porque no meu caso aqui, realmente na prática aqui ficou muito melhor, tá? Vou estar aumentando um pouquinho pra gente curtir, pra nós curtirmos juntos, amigos. I'm not afraid to die.
Então, amigos, maiores informações sobre o Pioneer CD Player está na descrição, bem como o Tape Deck. Esse amplificador, também havendo interesse, é só entrar em contato, eu posso estar disponibilizando ele também. E é um excelente amplificador para quem está querendo começar a ter a experiência de colocar uma potência no seu equipamento. É uma ótima qualidade, muito robusto, tá? Além do que, tem esses VUs que são muito bonitos, tá? Eles funcionando, acho que sempre traz um diferencial, tá, amigos? Então é isso, vou deixar em aberto aqui esse tema aí, amigos. Eu, pelo que eu vi nessa experiência aqui, eu acho que eu pude chegar a uma conclusão, que é melhor ter um amplificador mais potente que as caixas. É claro que não vai ser usado na máxima potência, que danificaria as caixas, mas sendo caixas de qualidade, de alta sensibilidade, com uma boa resposta, a qualidade final vai ser melhor do que você de repente ter uma caixa com o dobro de potência do amplificador e o rendimento das caixas vai ficar aquém da capacidade delas, tá ok, amigos? Então é isso, fico à disposição. Realmente esse amplificador aqui me surpreendeu positivamente e, havendo interesse, né, é só entrar em contato que eu posso passar mais informações. Além do que, não sei se eu comentei, é um amplificador de classe AB, ok, amigos? E a Ciclotron é uma empresa tradicional brasileira, nacional, que está no mercado desde 1973, e as informações que eu tirei no mercado, quem utiliza equipamentos profissionais, realmente fazem produtos de qualidade, ok, amigos? Então é isso, aqui tá a forma de contato. Se gostaram desse vídeo, já deixe seu like. Se aprovam esse conteúdo com algumas informações aí, como eu estou passando, se inscrevam e comentem, amigos. A opinião de vocês é tão importante, porque trocando informações é que nós aprendemos e aprimoramos um pouquinho, ok, amigos? Conto com vocês participando aí. Vou estar aumentando um pouquinho, vamos curtir mais um pouquinho. Como eu falei, deixa esse like aí, amigos, não custa nada. Se inscrevam, vamos fazer o canal ganhar relevância. Para isso eu conto com vocês, ok, amigos? Vamos curtir mais um pouquinho e vou estar encerrando esse vídeo, ok? Vamos lá então. Detalhe, amigos, esse amplificador, essa potência está em excelente estado, praticamente em estado de nova, tá? Todo original e muito bem conservada, tá? Conforme vocês podem observar aqui.